vai atrapalhar aqui em casa. Cris, aí eu deixo. Vai, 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 vai.
dela? Vai!
Vai no chão! Vai! Vai no chão!
último minuto, galera. Pro vamos, vamos. Não, ela voltou a qual? Agora vai ficar todo mundo. Mas já ficar? Não. Não. Vocês estão entrando a torto e direito, estão achando que a vida é assim, gente. Por favor. Vai ficar parado, mas tá parado. Não, mas tem que comunicar com as pessoas. Ah, se você quiser trocar, você fala com o assistente pra exato, trocar. Gente. Aí a sua jogadora fala com o assistente lá. Exato, ela só vai entrar por lá, não vai é? Vai falar com o assistente lá. Não, não tem que discutir, cara. Obedece e fica quieto. Se não tá querendo ser legal, vai, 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 nunca foi assim. Pronto. Mandei um documento. Eu mandei um documento, tá explicado lá. Pronto. Não tem que falar. No próximo jogo, agora é trai e entra. Trai e entra. Ana, troca aqui. Tira do lado dela. Não, isso é desse, só pra você